Quando as pessoas mandam essas energias para a Aki e as suas amigas, acreditando sim que elas vão vencer o míssil mágico, o Espiritismo explica que isso é real. Quando a gente ora ou manda pensamentos positivos para alguém, a gente está mandando energias também. E essas energias são mais fortes quanto mais sinceros são os nossos pensamentos e as nossas orações. E quanto mais pessoas estão orando e pensando positivo, e junta que a pessoa também que está recebendo essas orações e esses pensamentos acredita também em si mesma e nas pessoas que estão orando por ela, mais força a pessoa vai ter para vencer os seus desafios, igual a Aki e as suas amigas venceram o míssil mágico.